Salve nação JM na voz aqui para mais uma notícia do Mengão. Então fique até o final do vídeo para saber aí todos os detalhes sobre a notícia. Beleza? Mas antes disso, quero avisar vocês que o aplicativo Quai está pagando R$ 700 reais para quem baixar o aplicativo, isso mesmo. É só você baixar o aplicativo, link na descrição, fixado no topo dos comentários, baixa o aplicativo, só de baixar você já ganha 350 reais, e usando por mais 7 dias você ganha mais 350 reais, beleza? baixe agora mesmo que é por tempo limitado, tá bom? Depois você saca aí pro seu Pix, tá? Link na descrição e fixado no topo dos comentários. Bora pra notícia. É isso mesmo, nação, após saírem informações de que Thiago Silva é esperado na semana que vem no Rio de Janeiro para poder estar tá assinando aí o seu contrato com a equipe do Flamengo, sai uma nova informação sobre o dia da chegada de Thiago Silva no Flamengo. E segundo as informações, o jogador é esperado na segunda-feira, isso mesmo. Então, na segunda-feira, para o Thiago Silva estar chegando no Rio de Janeiro e, obviamente, indo ali ao encontro da direção do Flamengo, ao CT do Flamengo e tudo mais, muito provavelmente para finalizar o negócio e é, muito provavelmente já ser apresentado. Então, na próxima segunda-feira, beleza? Segunda-feira, então. Tiago Silva aí é, retornando ao futebol brasileiro, desembarcando no Rio de Janeiro para estar assinando com o Flamengo. Segunda-feira vai ser dia 13, isso, não me falei a memória, é dia 13 então. Tiago Silva desembarcando aqui no Rio de Janeiro, no Brasil, para estar assinando o seu contrato, tá? provavelmente ele vai assinar, não sei se será apresentado no mesmo dia. Mas muito provavelmente será apresentado na segunda-feira mesmo, ou mais tardar na terça-feira. Mas assim que eu souber informações com mais detalhes para vocês, obviamente vou estar trazendo aqui vídeo no canal. Beleza? Resumindo para vocês essa informação, então tá, pessoal. É, o Thiago Silva, novo zagueiro da equipe do Flamengo. Lembrando que o atleta chega de graça no Mengão, tá? O atleta vai chegar gratuitamente. No Flamengo e vai então aí defender as cores do Mengão neste ano de 2022, muito provavelmente 22 não, ano de 2023, já estamos em 2023, muito provavelmente em 2024 também. Thiago Silva tem 38 anos de idade, tá? Na minha opinião, tem condições sim de jogar até os 40 anos de idade de boa, se não, até os 41, 42. Thiago Silva tem um físico. Muito bom, é, se cuida muito também. Então, Thiago Silva ainda joga muita bola. E como eu disse, até os 40, 41 dá para jogar sossegado. Então, o Flamengo contratando o baita de um zagueiro que, mesmo com a alta idade, joga muita bola. Demonstrou isso na Copa do Mundo. E Thiago Silva, então, é aí o um novo reforço do Domingão. Beleza!